Fala galera, aqui é o DBEM. No vídeo de hoje vamos falar sobre as novas atualizações do Pixels, galera. Isso mesmo. Será que agora acabou para os free to play, cara? E agora o que que vai acontecer? Será que free to play ainda consegue ganhar dinheiro jogando o Pixels, cara? Será? Acabou para o free to play? Não. Você ainda consegue sacar sendo free, contanto que você tenha 600 pontos de reputação no mínimo, tá? Então você precisa aumentar seus pontos de reputação para você conseguir fazer o seu saque normalmente, beleza? Ou seja, você vai ter que suar a camisa e ralar para conseguir agora alcançar os seus pontos de reputação e conseguir fazer o seu saque, beleza? Vamos lá, primeira coisa que você... eu caí de paraquedas nesse vídeo, quero aumentar minha reputação, o que que eu vou fazer? Vamos lá, eu vou te mostrar que nessa conta aqui minha reputação tá baixíssima, tá, ó. Deixa eu aqui no dashboard. Beleza, olha só. A conta Sardinho, ela tem 55 pontos de reputação, beleza? 55 pontos de reputação. Para aumentar a reputação dela, nós precisamos primeiramente fazer o quê? Primeiro passo, cara. Conectar as redes sociais. Então, bora lá. Então, vou descer aqui, ó. Caso você não saiba como conecta as redes sociais, você vai vir aqui e vir social. Vamos lá, vamos conectar aqui o meu e-mail primeiramente, ó. Só clicar aqui, colocar aqui o e-mail. Já está aqui, ó, DBEM Sardinho. Continuar. Isso aqui eu não tenho problema de vazar, porque esse e-mail vai ser usado só para isso aqui mesmo. Aqui já fica uma dica para você, tá? Ah, mas eu tenho várias contas e vou ficar criando vários e-mails. Cara, é melhor você criar vários e-mails, vários Twitters e vários Discords, um para cada conta, do que você tentar upar várias contas sem conectar as suas redes sociais, porque só aqui você vai ganhar uns 300 pontos de reputação. Então já dá um gás muito bom para você alcançar os outros 300 que faltam, né? Bora lá. Pronto, ele mandou o código lá para o meu e-mail, estou colando o código aqui agora, ó. Submit. Beleza, já conectou aqui o e-mail, agora eu vou conectar o Discord. Clicar aqui. Discord eu também criei agora, tá? Criei esse e-mail, o Discord e o Twitter eu criei só para conectar essa conta. Vou nem usar, só conectou aí a conta só para ganhar as reputações, tá? Então vou autorizar aqui, já era, ó. Vamos lá, voltar aqui nas redes sociais. Beleza. Conectado o Discord, conectado o e-mail. Agora eu vou conectar o Twitter. Muito fácil. Clicou no botão, ele vai levar para a página do Twitter, é só confirmar, beleza. Vou autorizar aqui, ó. Já era. Vamos lá, voltar aqui nas redes sociais, ver se está tudo conectadozinho aí, bonitinho. Beleza, ó. Conectei o Discord, conectei o Twitter, conectei o e-mail. Telefone não vou conectar porque eu não tenho outro número para colocar aqui, então bora lá. Vamos voltar aqui para o jogo. Minha reputação ainda não aumentou, ó. Vou dar Play Now. Beleza, loguei novamente aqui no jogo, galera. Já chegou aqui uma cartinha para mim, ó. Vou clicar aqui no e-mail. Está dizendo aqui que minhas novas credenciais foram adicionadas. Vou clicar aqui em marcar como lida. Já era, marcou como lida. E agora já é para ter aumentado as minhas reputações. Bora ver lá novamente no dashboard. Pronto, ó. Fazendo isso aqui eu ganhei 250 pontos de reputação, tá? Eu tinha 55, agora eu tô com 305. Então já aí... já foi meio caminho andado para eu conseguir agora as reputações que faltam, né? Vou voltar para o jogo. Beleza, consegui agora 250 reputação. Preciso agora fazer o quê? Preciso agora completar missões que são necessárias para que eu ganhe mais reputação, tá? Vou te mostrar quais são as missões que você vai fazer. Por exemplo, essa missão aqui, ó, Sunshine and Green Balls. Para desbloquear essa missão aqui, primeiramente você tem que fazer as missões da... essas missões aqui, ó, as missões do tutorial. Aí quando você fizer essa missão Barney Farm, Ranger Dale, todas essas missões aqui são aquelas missões iniciais. Aí quando você chegar no nível 5 de plantação, você já puder plantar Green Balls, você vai poder fazer essa missão aqui, tal. Aí você vai falar com Fritz. Vamos lá, falar com Fritz. Vamos lá, ó. Vou levar lá no Fritz e mostrar o que que você precisa fazer. Eu já tenho um vídeo desse, mas ele não está atualizado, né? Como teve essa atualização ontem, então resolvi fazer esse vídeo aqui também. Mas um pouquinho mais detalhado. Ó, então tá aqui o Fitz. Vou falar com ele, ele vai me dar a missão da farinha. Do, da farinha.
Pronto, ó. Ele me deu aqui quatro sementes de Green Ball. E me deu aqui a missão da farinha, que é essa aqui, ó. Farm the Green Ball e deixa eu traduzir isso aqui, né? Pronto, ó. Cultivar os Green Balls que você acabou de receber e trazê-los para Fitz. Então você vai vir aqui. Você pode plantar bem aqui pertinho, ó, para você não ter que ir para Land e tal e perder muito tempo. Você pode plantar aqui mesmo em frente à casa da Karen, ó. Você planta aqui. Aí ele me deu quatro sementes aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Pronto. Vai regar. E beleza. Daqui a uma hora você vai poder colher isso aqui e levar de volta para o Fitz, tá? Aí quando você levar de volta para o Fitz, vai levar para a Karen, para levar para quem? Pera aí. É, tem que levar para o Fitz. Ele vai mandar você falar com a Karen. Você vai entrar nessa casinha aqui e vai falar com a Karen. A Karen vai lhe dar a missão de você fazer farinha, tá? Aí você vai o quê? Você vai ter que fazer farinha e voltar para devolver para a Karen. Como é que você vai fazer farinha? Você vai ter que procurar uma land, cara, que tenha moinho, tá? Vou até te mostrar uma land que eu costumo ir, que normalmente ela tá meio que o moinho parado. Só que porque tá difícil, cara, de encontrar moinho, cara, é uma luta para você encontrar moinho, é uma luta. A luta é grande. Então, bora lá. O que que eu vou fazer? Eu vou vir bem aqui, ó, no teleporte. Tem três lands que eu gosto de ir, que normalmente quando não tá o moinho parado, a disputa para pegar o moinho nelas é menor, tá? É a land número 2, a land número 5 e essa land que eu vou aqui agora, ó. São essas três lands que eu procuro quando eu preciso de usar o moinho. A 2, a 5 e a 3198. Pronto, são essas três lands. Se todas três estiver ocupada com tempo muito grande para ser desocupada, eu largo de mão, vou fazer outra coisa, depois eu volto e tento fazer novamente. Pronto, essa land que normalmente consigo encontrar o moinho parado, tá? Vamos ver se ele tá parado, ó. Não tá parado. Ah, ele tá parado, era eu mesmo que estava usando ele, ó. Beleza, era um mumute que eu tava fazendo antes da atualização, né? Beleza, ele tá paradinho. O que que você vai fazer? Você vai clicar no moinho e vai colocar para fazer farinha, ó. Você precisa de dois Green Ball, que no caso você tem quatro Green Ball lá que você vai usar. Você vai fazer duas farinhas no caso aqui, ó. Aí beleza, ele vai dar 1 minuto, tá? 1 minuto termina de fazer a farinha, você pega, aí faz outra farinha. Terminou os 2 minutos, pegou as duas farinhas, você vai lá na Karen novamente e fala com ela, tá? Vai pro Terra Vila e volta lá na casinha para falar com a Karen. Eu não vou nem voltar agora, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Aí você volta para falar com a Karen e aí você completa a missão. E essa missão, se eu não me engano, ela vai dar 50 pontos de reputação, tá? Pronto, ó. Aqui nos fixados do meu grupo do Telegram, eu tenho ele aqui, a lista de missões que a gente precisa fazer para ganhar reputações. E aqui é essa da farinha. Essa aqui, ó. Vai dar 50 pontos de reputação, tá? Aí outra missão que a gente pode fazer agora é a missão do de Ross, tá? Ó. A missão do de Ross, a gente vai lá pro Carnival. Agora ficou lento aqui, ó. Já já ele dispara, sai, bebê. Vai, volta. Pronto, você vai subir aqui, passar por esses animais. Aí você vai passar por essa fazendinha que tem aqui do lado, ó. E o de Ross, ele vai estar bem aqui embaixo, cara. Ó, ele vai estar aqui embaixo. Aí você fala com ele daí mesmo, tá? Ó, você fala com ele aqui, não precisa nem passar a ponte, nem nadar, nem nada. Você veio até aqui e fala com o de Ross, ó. Pronto, ele já me deu aqui a missão. Aí beleza. Vamos passar. Beleza, aí tá aqui a missão do de Rosa. Qual é a missão do de Rosa? Entregue milkshake de algodão doce para de Rosa em troca de sua net. De sua rede de pesca, no caso, né? Eu não sei, cara, se eu já tenho. Talvez eu até já tenha as coisas aí, né? Os algodão doce. Mas eu vou mostrar aqui o que que você precisa fazer. Você vai vir bem aqui, ó, nessa máquina aqui.
Vai subir e vai pegar o algodão doce nessa máquina aqui, ó. Clicou. Vai vir sementes de algodão doce, 48 sementes. Aqui é aleatório, pode ser que venha menos, pode ser que venha mais. Mas eu nem sei, será que tem 72? Não sei. Você vai plantar aqui, tá? O único lugar que dá para plantar algodão doce é nessa plantaçãozinha aqui. Se tentar plantar em outra land não dá certo, tá? Só aqui mesmo. Então você vai plantar algodão doce aqui, ó. Beleza, reguei tudo aqui agora. Daqui a o quê? Daqui a 4 horas já posso coletar aqui esses algodão doce e fazer o milkshake para o de rosa, que eu vou lhe mostrar onde é que você tem que ir. Vamos lá no Terra Vila. Aí vamos subir aqui, ó. Tem que ir lá na casinha do Barney, tá? Pronto, a casinha do Barney bem aqui ao lado da casa da Karen, na casa do Barney, na lojinha do Barney, né? Fica ao lado da casa da Karen, você vai entrar aqui. Você vai subir. Você vai fazer esse milkshake aqui para entregar para o de rosa, tá, ó. Deixa eu ver o nome dele aqui. Green Balls. Ai, não, não é isso aqui não. Entregue milkshake de algodão doce para de rosa em troca da sua net. Vamos lá, clica aqui. Batido de algodão doce, é esse aqui mesmo. Pronto, é esse aqui que você vai fazer. Vou botar aqui no original só pra gente ter o um nome normal aí pra você ver. Cotton Candy Milkshake. Deixa eu ver aqui na missão se é isso mesmo. Cotton Candy Milkshake. Então é isso mesmo, ó. Aí você precisa de 12 algodão doce azul, 12 algodão doce rosa, 3 algodão doce misturado, 12 mel e 1 milk, 1 leite. Pronto, o mel você sabe que você vai conseguir pegar na abelha, né? Você paga para comprar abelha, você compra lá na loja, 1k de coin. Você consegue comprar abelha, coloca lá na colmeiazinha dela. Você consegue pegar aí a cada 45 minutos 3 mel, tá? Aí beleza, pegou 12. Pegou os algodão doce lá que a gente acabou de plantar? Passou 4 horas, pegou os algodão doce, agora falta só o leite. Como que você vai fazer o leite? O leite, cara, você vai vir bem aqui, ó. Você precisa fazer isso aqui, ó. Mumute. Onde que você faz mumute? Mumute, cara, você faz com essa mesma plantinha que eu plantei no começo lá, aquela plantinha Green Ball. Vou te mostrar, ó. A planta da missão lá do Flitz, que é a tá, Green Ball. Pronto, ó, essa mesma plantinha que a gente plantou aqui, tá? Então você precisa plantar ela, colher, aí você vai no moinho, naquele mesmo moinho que a gente fez a farinha, no mesmo moinho que a gente fez a farinha. Aí você vai ter aquela luta para achar, mas aí naquela lente que eu mostrei foi bem fácil, você viu, né? Aí você faz o seguinte: se eu não me engano, são 12 Green Ball que você precisa, 12 Green Ball e 20 Cookie Mix, tá? Cookie Mix você compra lá na lojinha do Ranzel, lá na loja que a gente entrega as testes, você compra Cookie Mix. Vou te mostrar, cara. Vou te mostrar para o tutorial ficar melhor, né? Esse vídeo pode ser que fique longo, cara, porque tem muita informação importante, tá? Então você vai vir aqui, você vai comprar 20 Cookie Mix, tá? Detalhe, cara. O leite, ele tem uma porcentagem, uma chance. Tem uma porcentagem de chance de ele vir ou não. Então, eu gosto de comprar logo aqui 100 cookie mix, que eu posso fazer 5 mumute, sei lá como é o nome desse negócio aí. Posso fazer 5 negócios que é 5 comida de vaca, eu vou chamar de comida de vaca. A gente pode fazer 5 comida de vaca e nessas 5 tentativas pode ser que venha um leite e já dá tudo certo, tá? Então vou comprar aqui 100, ó. Aliás, 100 não, vou comprar 100. Beleza. 100. Eu já tinha alguns aqui, ó. Fiquei com 250. Mas beleza, isso aí não, nunca é demais, que a gente sempre tá usando mesmo. Estou com os Cookie Mix. Estou com as plantinhas coloridas, a Green Ball. O que é que eu preciso fazer? Procurar um moinho. Aí eu vou vir aqui, vou lá naquela mesma lente que eu mostrei lá, 3198, ver se ela tá livre. Não vou fazer agora, vou só lhe mostrar, tá? Ó. Vamos lá, vamos entrar aqui no teleporte. Até porque não dá para fazer aqui no meu inventário mesmo, eu não tenho as plantinhas coloridas, né? A Green Ball. Então vamos entrar aqui novamente no teleporte e digitar 3198. 3198, vamos lá.
Beleza, vamos voltar. Ixi, olha aqui, eu tinha planta colorida aqui que eu deixei morrer, cara. Tinha esquecido, ó. Um monte de planta colorida aí. Depois eu vou colher e pegar. Vacilei, deixei morrer. Aqui o cara já tá usando, ó. E o cara era eu mesmo. Era a farinha que eu mandei fazer. Beleza, você vai clicar aqui. E vai vir Mumute. Pronto, é isso mesmo, ó. 12 plantinha colorida e 20 cookie mix. Aí eu comprei 100. Vai dar para fazer 5. Então eu vou fazer aqui 5 vezes. O tempo de craft dele é 10 minutos, ó. Então coloquei aqui para craftar. 10 minutos eu já vou poder tirar e alimentar a vaca e já deixar outra fazendo aqui, tá? Aí vamos lá na vaca agora. Então eu tenho um multi aqui, ó. Dá de boas. Então vou voltar lá. Gold Terra Vila. E vamos lá na vaca para entregar o Mumute para ela. Você vai vir aqui na vaca. Olha, tá com um cocôzinho aqui, ó. Vou clicar para coletar o cocô. Aí ela não me deu leite da vez que eu tentei. Então vou clicar aqui. Vou pegar o Mumute. E clicar nela. Pronto, ó. Agora ela vai ficar comendo Mumute aí por 1 hora e 20 minutos. Depois de 1 hora e 20 minutos, eu venho aqui, clico na vaca. E ela vai me dar o cocô. E se eu tiver sorte, ela já me dá o leite também. Peguei o leite, peguei o algodão doce. Vou lá e tem o mel. Vou lá pegar craftar o milkshake pro Jim Ross e entrego pro Jim Ross. Feito isso, a gente ganha quanto de reputação? Deixa eu ver aqui. Pronto, a missão do Jim Ross, ela vai me dar 150 pontos de reputação. Então a gente ganhou com as redes sociais 250. Ganhou com a farinha, a missão da farinha, mais 50, ficamos com 300. Mais 150 do de Ross, 450. É isso? Fica faltando 150 para a gente bater os 600 pontos de reputação, tá? O que é que nós podemos fazer? As duas missões agora aqui de vinho, ó. Como que eu vou fazer as duas missões de vinho? Vou te mostrar. Tá lento agora, que às vezes buga na gravação, mas não importa, deixa lento mesmo. Importa que você entenda e faça e ganhe dinheiro, que isso é que importa. Pronto, você vai vir bem aqui, ó, vai lá no bar do Guzin, descendo aqui, ó, lá embaixo. Você vai entrar aqui no barzinho do Pato Vomitante, tá? Entrou aqui, ó, e fala com o Guzin. Falou com o Guzin, ele vai te dar a missão, ó, Why Not Popberry? É, Why Not Popberry? Why Not Popberry é essa primeira missão aqui, ó. Why Not Popberry? Ele vai te dar 50 pontos de reputação. Aí só recordando, a gente fez 450 pontos de reputação. Fazendo a primeira missão do vinho, a gente vai fazer mais 50 pontos de reputação e a gente chega em 50 pontos de reputação. Aliás, a gente chega em 500 pontos de reputação. Chegando em 500 pontos de reputação, você já vai ter acesso ao market, você vai poder comprar e vender os itens. Então já vai melhorar a sua vida muito bem, cara. Então fez os 500 pontos de reputação, você já destrava um pouco você do jogo, você já fica um pouco mais destravado, fica mais livre para acessar o mercado, vender, comprar, fazer as tasks que você quiser, pegar pixel, fica tudo mais fácil para você. Você só não vai conseguir sacar. Para conseguir sacar, você vai precisar fazer a segunda missão de vinho, que é a missão do Butterbrew. Pelos meus cálculos aqui, se não tiver errado, a gente pegou 500 aqui. Com a missão do Butterbrew, a gente deve chegar em 750. Beleza? Se eu não tiver errado, nenhum cálculo. Falou com o Guzi. A primeira missão é eu fazer o quê? A primeira missão, cara, você vai ter que entregar 24 Popberry Wine. Popberry Wine é o vinho de Popberry, tá? Popberry é essa plantinha aqui, ó, que é a primeira, assim que a gente criou a conta. Então você vai plantar muito isso aqui, tá? Pronto, galera. Então a gente precisa de 24 garrafas de Popberry aqui para a gente conseguir entregar a missão pro Guzi, tá? Então bora lá, 24
garrafas. Então você vai precisar de 576 Pop Berries, 240 Cook Mix, 72 Mel, tá? Então para completar essa missão você vai ter que ter bastante abelha para você ficar coletando ali o mel a cada 45 minutos. Juntou 72, você vai ter que plantar 576 Pop Berry, 240 Cook Mix. Você vai só vir aqui, ó. Você pode vir aqui e criar as suas garrafas de Pop Berry. Caso você queira procurar uma land que tenha quatro bichos desse aqui, aí você pode procurar. Eu particularmente nem gosto, cara, porque as lands tá uma complicação. Você fica sem conseguir usar e tal, então eu prefiro fazer aqui mesmo que ninguém me atrapalhe, eu faço sozinho, beleza? Beleza, fez 24 garrafas de Pop Berry, entregou pro Guzi, foi lá, falou com ele, entregou, fala com ele novamente que ele vai dar a segunda missão. Completou a primeira missão, você já consegue ter acesso ao mercado, comprar e vender, beleza? Ele vai entregar a segunda missão, que é a missão do Butterbrew. A missão do Butterbrew, você vai ter que entregar 24 garrafas de Butterbrew. Essa é bem chata, cara. Essa daqui, da Pop Berry, dá pra você entregar em 2 dias, tranquilo. É, 2, 3 dias no máximo dá pra você entregar. Se tiver muita energia, talvez dê pra entregar até em um dia só, né? Mas vamos lá pro Butterbrew, cara. Pronto, ó. Essa garrafa aqui, Butterbrew. Você precisa entregar 24 dela. Olha só. Para entregar 24 garrafas de Butterbrew, você precisa de 576 Butterberries. Aqui é beleza, dá para fazer rapidinho também. 240 Cook Mix. Beleza. Agora a pancada tá aqui, cara. 144 garrafas de Pop Berry. Então você precisa fazer 144 garrafas de Pop Berry primeiramente, para depois começar a fazer as 24 Butterbrew. Vamos voltar aqui para Pop Berry. 144 garrafas de Pop Berry. 144 garrafas de Pop Berry, você vai ter que plantar 3.456 Pop Berries, no caso. Vai ter que plantar 3.456 Pop Berries. Só que você está tendo acesso ao mercado, tá? Como você está tendo acesso ao mercado, você pode comprar diretamente as garrafas de Butterbrew. Pode comprar diretamente. Eu até considero melhor você comprar as garrafas de Butterbrew. O problema é que ela está valendo 11k de coins. Então você vai ter que farmar coins para você comprar as Butterbrew. Mas em todo caso ainda é melhor do que você tentar plantar e colher, beleza? Mas aí eu posso trazer outro vídeo depois como uma das melhores formas de farmar coin aqui para quem tem acesso ao mercado, tá? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Você completou as 24 garrafas de Butterbrew, entrega lá pro Guzi. Entregou pro Guzi, passou dos 600 pontos de reputação, você já consegue sacar os pixels que você foi ganhando na medida que você foi fazendo essas missões também, beleza, galera? Aliás, juntou os 20 pixels, você já pode sacar quando completar essa missão aqui. Beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!